Olá pessoal! Bem-vindos a mais um vídeo do canal da série de estudos para concursos da área da educação. Estamos abordando resumos de vários temas desde legislação até estudos pedagógicos específicos. Hoje trago para vocês o estudo para o concurso de Campinas. Então vamos aos estudos. Não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. Ative o sininho de notificações e compartilhem este vídeo para ajudar mais pessoas nos estudos. Currículo, ciclos de aprendizagem. Currículo e os direitos dos educandos e dos educadores. Currículo e avaliação. Currículo e projeto pedagógico. Currículo e práticas pedagógicas. Processo de ensino e aprendizagem. A aprendizagem é um processo contínuo que ocorre durante toda a vida do indivíduo, desde a mais tenra infância até a mais avançada velhice. Normalmente, uma criança deve aprender a andar e a falar, depois a ler e escrever, aprendizagens básicas para atingir a cidadania e a participação ativa na sociedade. Já os adultos precisam aprender habilidades ligadas a algum tipo de trabalho que lhes forneça a satisfação das suas necessidades básicas, algo que lhes garanta o sustento. As pessoas idosas, embora nossa sociedade seja reticente quanto às suas capacidades de aprendizagem, podem continuar aprendendo coisas complexas como um novo idioma ou ainda cursar uma faculdade e virem a exercer uma nova profissão. O desenvolvimento geral do indivíduo será resultado de suas potencialidades genéticas e, sobretudo, das habilidades aprendidas durante as várias fases da vida. A aprendizagem está diretamente relacionada com o desenvolvimento cognitivo. As passagens pelos estágios da vida são marcadas por constante aprendizagem. Vivendo e aprendendo, diz a sabedoria popular. Assim, os indivíduos tendem a melhorar suas realizações nas tarefas que a vida lhes impõe. A aprendizagem permite ao sujeito compreender melhor as coisas que estão à sua volta, seus companheiros, a natureza e a si mesmo, capacitando-o a ajustar-se ao seu ambiente físico e social. A teoria da instrução de Jerome Brunner, 1991, um autêntico representante da abordagem cognitiva, traz contribuições significativas ao processo ensino-aprendizagem, principalmente à aprendizagem desenvolvida nas escolas. Sendo uma teoria cognitiva, apresenta a preocupação com os processos centrais do pensamento, como organização do conhecimento, processamento de informação, raciocínio e tomada de decisão. Considera a aprendizagem como um processo interno, mediado cognitivamente, mais do que como um produto direto do ambiente, de fatores externos ao aprendiz. Apresenta-se como o principal defensor do método de aprendizagem por descoberta, insight. A teoria de Brunner apresenta muitos pontos semelhantes às teorias de Gastorp e de Piaget. Brunner considera a existência de estágios durante o desenvolvimento cognitivo e propõe explicações similares às de Piaget, quanto ao processo de aprendizagem. Atribui importância ao modo como o material a ser aprendido é disposto, assim como Gastorp, valorizando o conceito de estrutura e arranjos de ideias. Aproveitar o potencial que o indivíduo traz e valorizar a curiosidade natural da criança são princípios que devem ser observados pelo educador. A escola não deve perder de vista que a aprendizagem de um novo conceito envolve a interação com o já aprendido. Portanto, as experiências e vivências que o aluno traz consigo favorecem novas aprendizagens. Brunner chama a atenção para o fato de que as matérias ou disciplinas, tais como estão organizadas nos currículos, constituem-se muitas vezes divisões artificiais do saber. Por isso, várias disciplinas possuem princípios comuns sem que os alunos e algumas vezes os próprios professores analisem tal fato, tornando o ensino uma repetição sem sentido, em que apenas respondem a comandos arbitrários. Brunner propõe o ensino pela descoberta. O método da descoberta não só ensina a criança a resolver problemas da vida prática, como também garante a ela uma compreensão da estrutura fundamental do conhecimento, possibilitando assim economia no uso da memória e a transferência da aprendizagem no sentido mais amplo e total. Segundo Bock, 2001, a preocupação de Brunner é que a criança aprenda a aprender corretamente, ainda que corretamente assuma, na prática, sentidos diferentes para as diferentes faixas etárias.
Para que se garanta uma aprendizagem correta, o ensino deverá assegurar a aquisição e permanência do aprendido, memorização, de forma a facilitar a aprendizagem subsequente, transferência. Este é um método não estruturado, portanto, o professor deve estar preparado para lidar com perguntas e situações diversas. O professor deve conhecer a fundo os conteúdos a serem tratados. Deve estar apto a conhecer respostas corretas e reconhecer quando e por que as respostas alternativas estão erradas. Também necessita saber esperar que os alunos cheguem à descoberta, sem apressá-los, mas garantindo a execução de um programa mínimo. Deve também ter cuidado para não promover um clima competitivo que gere ansiedade e impeça alguns alunos de aprender. O modelo de ensino e aprendizagem de David Peuzubel, 1980, caracteriza-se como um modelo cognitivo que apresenta peculiaridades bastante interessantes para os professores, pois centraliza-se, primordialmente, no processo de aprendizagem tal como ocorre em sala de aula. Para Peuzubel, aprendizagem significa organização e integração do material aprendido na estrutura cognitiva, estrutura esta na qual essa organização e integração se processam. Psicólogos e educadores têm demonstrado uma crescente preocupação com o modo como o indivíduo aprende e, desde Piaget, questões do tipo: como surge o conhecer no ser humano? Como o ser humano aprende? O conhecimento na escola é diferente do conhecimento da vida diária. O que é mais fácil esquecer, atravessaram as investigações científicas. Assim, deve interessar à escola saber como criança, adolescentes e adultos elaboram seu conhecer, haja vista que a aquisição do conhecimento é a questão fundamental da educação formal. A psicologia cognitiva preocupa responder estas questões estudando o dinamismo da consciência. A aprendizagem é, portanto, a mudança que se preocupa com o eu interior ao passar de um estado inicial a um estado final. Implica normalmente uma interação do indivíduo com o meio, captando e processando os estímulos selecionados. O ato de ensinar envolve sempre uma compreensão bem mais abrangente do que o espaço restrito do professor na sala de aula ou as atividades desenvolvidas pelos alunos. Tanto o professor quanto o aluno e a escola encontram-se em contextos mais globais que interferem no processo educativo e precisam ser levados em consideração na elaboração e execução do ensino. Ensinar algo a alguém requer, sempre, duas coisas: uma visão de mundo, incluídos aqui os conteúdos da aprendizagem, e planejamento das ações, entendido como um processo de racionalização do ensino. A prática de planejamento do ensino tem sido questionada quanto à sua validade como instrumento de melhoria qualitativa no processo de ensino, como o trabalho do professor, a vivência do cotidiano escolar nos tem evidenciado situações bastante questionáveis neste sentido. Percebi-se, de início, que os objetivos educacionais propostos nos currículos dos cursos apresentam confusos e desvinculados da realidade social. Os conteúdos a serem trabalhados, por sua vez, são definidos de forma autoritária, pois os professores, via regra, não participam dessa tarefa. Nessas condições, tendem a mostrar-se sem elos significativos com as experiências de vida dos alunos, seus interesses e necessidades. De modo geral, no meio escolar, quando se faz referência a planejamento do ensino-aprendizagem, este se reduz ao processo através do qual são definidos os objetivos, o conteúdo programático, os procedimentos de ensino, os recursos didáticos, a sistemática de avaliação da aprendizagem, bem como a bibliografia básica a ser consultada no decorrer de um curso, série ou disciplina de estudo. Com efeito, este é o padrão de planejamento adotado pela maioria dos professores e que passou a ser valorizado apenas em sua dimensão técnica. Em nosso entendimento, a escola faz parte de um contexto que engloba a sociedade, sua organização, sua estrutura, sua cultura e sua história. Desse modo, qualquer projeto de ensino-aprendizagem está ligado a este contexto e ao modo de cultura que orienta um modelo de homem e de mulher que pretendemos formar, para responder aos desafios desta sociedade. Por esta razão, pensamos que é de fundamental importância que os professores saibam que tipo de ser humano pretendem formar para esta sociedade, pois disto depende, em grande parte, as escolhas que fazemos pelos conteúdos que ensinamos, pela metodologia que optamos e pelas atitudes que assumimos diante dos alunos. De certo modo, esta visão limitada ou potencializada ao processo ensino-aprendizagem não depende das políticas públicas em curso, mas do projeto de formação cultural que possui o corpo docente e seu compromisso com o objeto de estudo.
Como o ato pedagógico de ensino-aprendizagem constitui-se, ao longo prazo, num projeto de formação humana, propomos que esta formação seja orientada por um processo de autonomia que ocorra pela produção autônoma do conhecimento, como forma de promover a democratização dos sabers e como modo de elaborar a crítica da realidade existente. Isto quer dizer que só há crítica se houver produção autônoma do conhecimento elaborado através de uma prática efetiva da pesquisa. Entendemos que é pela prática da pesquisa que exercitamos a reflexão sobre a realidade como forma de sistematizar metodologicamente nosso olhar sobre o mundo para podermos agir sobre os problemas. Isto quer dizer que não pesquisamos por pesquisar e nem refletimos por refletir. Tanto a reflexão quanto a pesquisa são meios pelos quais podemos agir como sujeitos transformadores da realidade social. Isto indica que nosso trabalho, como professores, é o de ensinar a aprender para que o conhecimento construído pela aprendizagem seja um poderoso instrumento de combate às formas de injustiças que se reproduzem no interior da sociedade. Piaget, 1969, foi quem mais contribuiu para compreendermos melhor o processo em que se vivencia a construção do conhecimento no indivíduo. Apresentamos as ideias básicas de Piaget sobre o desenvolvimento mental e sobre o processo de construção do conhecimento, que são adaptação, assimilação e acomodação. Piaget diz que o indivíduo está constantemente interagindo com o meio ambiente. Dessa interação resulta uma mudança contínua, que chamamos de adaptação. Com sentido análogo ao da biologia, emprega a palavra adaptação para designar o processo que ocasiona uma mudança contínua no indivíduo, decorrente de sua constante interação com o meio. Esse ciclo adaptativo é constituído por dois subprocessos, assimilação e acomodação. A assimilação está relacionada à apropriação de conhecimentos e habilidade. O processo de assimilação é um dos conceitos fundamentais da teoria da instrução e do ensino. Permite-nos entender que o ato de aprender é um ato de conhecimento pelo qual assimilamos mentalmente os fatos, fenômenos e relações do mundo, da natureza e da sociedade, através do estudo das matérias de ensino. Nesse sentido, podemos dizer que a aprendizagem é uma relação cognitiva entre o sujeito e os objetos de conhecimento. A acomodação é que ajuda na reorganização e na modificação dos esquemas assimilatórios anteriores do indivíduo para ajustá-los a cada nova experiência, acomodando-as às estruturas mentais já existentes. Portanto, a adaptação é o equilíbrio entre assimilação e acomodação, e acarreta uma mudança no indivíduo. A inteligência desempenha uma função adaptativa, pois é através dela que o indivíduo coleta as informações do meio e as reorganiza, de forma a compreender melhor a realidade em que vive, nela age, transformando. Para Piaget, 1969, a inteligência é adaptação na sua forma mais elevada, isto é, o desenvolvimento mental, em sua organização progressiva, é uma forma de adaptação sempre mais precisa à realidade. É preciso ter sempre em mente que Piaget usa a palavra adaptação no sentido em que é usado pela biologia, ou seja, uma modificação que ocorre no indivíduo em decorrência de sua interação com o meio. Portanto, é no processo de construção do conhecimento e na aquisição de sabers que devemos fazer com que o aluno seja motivado a desenvolver sua aprendizagem e ao mesmo tempo superar as dificuldades que sentem em assimilar o conhecimento adquirido. Currículo, educação integral, alfabetização, interdisciplinaridade, protagonismo e autoria, emancipação humana. No cotidiano, se trabalha com várias concepções de currículo, das puramente técnicas, que consideram o currículo apenas como um documento que define os conteúdos a serem ensinados, às que englobam a prática do professor em contato com o aluno e o conhecimento, ou mesmo todas as práticas que acontecem na escola. Currículo deve apresentar quais conhecimentos devem ser ensinados, o que deve ser ensinado e por que ensinar este ou aquele conhecimento, mais do que ensinados, o que deve ser aprendido e por que aprendê-lo. Falar de currículo é falar de uma seleção cultural de conhecimentos, sabers e práticas de ensino-aprendizagem que, produzidos em contextos históricos determinados, precisam ser ensinados pela escola a fim de garantir aos educandos o direito aos conhecimentos, produzidos socialmente, aos quais não teriam acesso por outras vias. As diferentes teorias do currículo decidem quais conhecimentos precisam ser selecionados e buscam justificar por que estes e não aqueles devem estar na seleção. Para isso, recorrem a discussões sobre a natureza humana, a natureza da aprendizagem ou sobre a natureza do próprio conhecimento, da cultura e da sociedade, inclusive diferenciando-se entre si na ênfase que dão a esses elementos. É importante haver uma distinção entre currículo e pedagogia.
O currículo encerra o conhecimento poderoso, que é aquele que dota o aluno da capacidade de compreender o mundo de forma mais plena. Já a pedagogia inclui, entre outros aspectos, a didática. Não cabe, no documento curricular, informar como o professor deve ensinar, pois esse aspecto refere-se ao âmbito do conhecimento profissional do docente. Ainda que, para o professor, não haja essa divisão na prática cotidiana, ela precisa estar clara para quem elabora o documento curricular. Ora, o fato de existirem diferentes teorias indica que há diferentes posições na discussão sobre o currículo, não somente conceituais, mas também político-sociais e ideológicas, o que lhe confere um caráter dinâmico e temporário. O currículo, por definição, nunca será definitivo. Nunca se chegará a um currículo que seja o ponto final. O currículo é um processo muito complexo, que envolve múltiplas dimensões e só pode ser compreendido quando se observa a articulação entre elas. O documento curricular é apenas uma dessas dimensões, uma carta de intenções que, por sua vez, apresenta escolhas marcadas por relações de poder e que visam a formação de um determinado sujeito. Essas dimensões do currículo, que não esgotam todas as possibilidades, são: currículo prescrito, é o documento com a proposta curricular em si. O currículo prescrito tem um significado prático, uma vez que vai pautar a alocação de recursos e a produção de materiais, criar uma base para o trabalho do professor ou educador e, assim, influenciar as demais dimensões. Ele também tem um significado simbólico, porque resulta de discussões, embates e interesses diversos e, assim, vai evidenciar aqueles que tiveram mais força para se expressar na sua formulação. Currículo planejado é a própria produção dos materiais pedagógicos com base no currículo prescrito e que também vai atender a outros interesses e interpretações, notadamente mercadológicos e das editoras, livros didáticos, guias curriculares, etc. Currículo organizado compreende o conjunto de escolhas que a escola faz a partir da interpretação do documento curricular e do currículo planejado. Como dividir o tempo? Como utilizar espaços? Como localizar e trazer para a escola sabers da comunidade? Currículo em ação compreende o que acontece, na prática, entre o professor e os alunos. É o conjunto de escolhas que o professor ou educador faz para desenvolver suas práticas de ensino e que está marcado pelas dimensões anteriores. Currículo avaliado, o conjunto dos conhecimentos que se determina que garanta a aprendizagem. Compreende a avaliação realizada pela escola e as avaliações externas. Nesta dimensão, ocorre uma revisão de todo o processo, verifica-se se o currículo prescrito funcionou. Assim, o currículo avaliado tende a influenciar o currículo prescrito. O currículo pode comportar uma dimensão filosófica que reflete sobre o sujeito que se quer formar e sobre qual é o papel da escola para que isso aconteça. Na perspectiva da educação integral, busca-se garantir o pleno desenvolvimento de crianças, adolescentes e jovens e se reconhece que isso só é possível quando se observam diferentes dimensões: física, afetiva, cognitiva, ética, estética e política, em uma proposta multidimensional e integrada. Essa opção pelo pleno desenvolvimento e por uma ampliação de repertórios não é neutra, reconhece crianças, adolescentes e jovens como sujeitos de direitos e opta pela cidadania, um conceito que se traduz pelo exercício de direitos civis, políticos e sociais: direito à vida, à liberdade, à propriedade, à igualdade perante a lei, direito a participar no destino da sociedade, direito à educação, ao trabalho, ao salário justo, à saúde, a uma velhice tranquila, entre outros. Para a educação integral, o sujeito precisa ser respeitado e considerado em sua integralidade, inserido na sociedade sob uma perspectiva cidadã e autônoma, de exercício de plenos direitos. Uma discussão que antecede a proposta curricular. Dessa forma, uma primeira relação que se estabelece entre educação integral e currículo está no âmbito da questão: que sujeito se quer formar? Feita a opção por uma educação integral para formar um sujeito de direitos, cidadão e autônomo, cabe indagar quais conteúdos, sabers e práticas precisam ser contemplados em uma proposta curricular que objetiva o desenvolvimento desse sujeito. A educação integral seria, em si mesma, um conceito, uma nova abordagem curricular. Essa abordagem sintetiza o que se quer para uma sociedade. Nesse sentido, não cabe falar de currículo na educação integral ou para a educação integral, mas falar de currículo e educação integral.
No currículo considerado sob a perspectiva da educação integral, podem caber tanto os conteúdos expressos em propostas de currículo prescrito quanto o currículo oculto, aquele que está presente no cotidiano escolar sob a forma de aprendizagens não planejadas e que resulta das relações interpessoais desenvolvidas na escola, da hierarquização entre administradores, direção, professores e alunos e da forma como os alunos são levados a se relacionar com o conhecimento. Podem caber ainda as atividades oferecidas, tempo e frequência com que são ofertadas, as instituições envolvidas, os espaços utilizados na aprendizagem e os espaços de discussão e de gestão em uma arquitetura contextualizada, singular e pertinente quando as escolhas curriculares são coerentes com as demandas e necessidades das crianças e dos adolescentes do território e não foram determinadas apenas pela disponibilidade de recursos existentes. Podem caber a abertura da escola a novos conhecimentos e sua integração em uma proposta de democratização dos conhecimentos. Não existe uma fórmula única de ofertar educação integral. Portanto, também não existe uma proposta curricular integral única, fechada. Assim como o conceito de currículo em si, o currículo na perspectiva da educação integral é, também, uma proposta em construção. O currículo na perspectiva da educação integral está em construção, mas isso não significa ausência de pressupostos. Na educação integral, os diversos campos de aprendizagem se complementam, uma vez que, na vida cotidiana, se mesclam educação intencional e não intencional. Para que essa complementação ocorra, é necessário tanto ampliar tempos e espaços de aprendizagens quanto integrar os diferentes campos. O Guia Políticas de Educação Integral defende que a chamada parte diversificada do currículo, que constitui a oferta de conteúdos condizentes com as necessidades dos diferentes territórios, se integre às aprendizagens já oferecidas, constituindo um currículo uno e organizado. Ora, isso somente é possível em um contexto de gestão democrática, porque é necessário que os profissionais envolvidos tenham alguma forma de comunicação, diálogo e troca, além de evitarem e hierarquizar as áreas do saber e reconhecerem a importância de todas as ações desenvolvidas com crianças, adolescentes e jovens em seu cotidiano. Na verdade, o ideal é mesmo trazer essas crianças, adolescentes e jovens, bem como a comunidade e as famílias, para a discussão sobre o currículo. Ampliação e integração de saberes, território, ampliação e qualificação dos tempos e espaços, e gestão democrática constituem, portanto, aspectos que devem ser considerados em propostas curriculares na perspectiva da educação integral. Não existe um consenso sobre o que cabe ou não cabe no currículo. Para alguns, o currículo é apenas um documento, uma listagem. Para outros, em oposição, engloba todas as práticas que acontecem dentro da escola, ou, se o foco for a educação integral e sua perspectiva de ampliação de espaços, também o que acontece fora da escola, em outros espaços educativos. O currículo responde a uma seleção de conhecimentos e à tomada de uma postura, que pode ser tanto no sentido de restringir o acesso a esses conhecimentos como, de acordo com o que defende a educação integral, democratizá-los. Finalmente, há, na discussão sobre o currículo, aquilo que se ensina que está expresso e aquilo que está oculto, assim como temas que respondem ao mundo contemporâneo e que ora entram nas propostas curriculares, ora delas são retirados, como as questões de gênero, raça e etnia, sexualidade etc. A discussão sobre currículo e educação integral não pode ser dissociada das condições objetivas que se encontram no território, tampouco daquelas que estão no interior da unidade escolar. Embora seja necessário observar o potencial educativo do território, por vezes, essas mesmas condições também se traduzem em dificuldades e desafios, falta de acesso a bens culturais, problemas de infraestrutura da escola, formação insuficiente de professores etc. e, no contexto político atual, corte de verbas. O currículo é monopólio dos especialistas, e a pedagogia é monopólio dos pedagogos. A alienação começa com os professores. Se você pergunta para o professor por que ele ensina o que ele ensina, ele não faz a menor ideia. É preciso considerar que a educação integral pode ser uma oportunidade estratégica para promover a equidade no contexto da educação brasileira. A escola, em particular, tem um papel na redução das desigualdades, ainda que não se possa cobrar dela a resolução de todas, uma vez que já está inserida numa sociedade desigual, que em muito extrapola seus muros e seu alcance. Mesmo assim, a instituição escolar pode atuar na redução das desigualdades por meio do currículo.
Considerar, numa proposta curricular, que os alunos vêm de contextos muito diversos rompe ainda com uma noção errônea de meritocracia, a de que, bastando apenas o aluno se esforçar, ele tudo pode. Uma proposta de currículo e educação integral pode ser pensada para reduzir desigualdades não apenas socioeconômicas, mas também cognitivas, que subsistem entre os alunos e refletem o contexto social de onde eles vêm. A escola em tempo integral, acompanhando o projeto político-pedagógico apresentado como marco para a rede estadual de ensino, considera o estudante em seus aspectos biológico e emocional, o qual passa por transformações que dialogam com seu processo de aprendizagem, sendo considerado seu ritmo e especificidades no qual o conhecimento e o currículo se integram e constituem, estabelecendo uma ampla rede de significações, reafirmando a escola como lugar de construções e ações coletivas, que passa necessariamente, pela interlocução, pela escuta de todos os segmentos da comunidade escolar. O currículo é interdisciplinar, resgatando o ser em sua unidade e diversidade, no qual a construção do conhecimento perpassa pelo trabalho coletivo, pela cultura de paz e pelo reconhecimento e acolhimento das diferenças dos estudantes. Explicitado na proposta político-pedagógica da escola, materializa e revela a sociedade e o homem social que se busca, bem como o compromisso com a cidadania e com a justiça social. 2. As fontes do currículo estruturam-se considerando as dimensões epistemológica, filosófica, socioantropológica e sociopsicopedagógica. Item a base epistemológica, refere-se à compreensão do modo de produção do conhecimento, que se dá pela relação entre sujeito e objeto em circunstâncias históricas determinadas. Em decorrência desta relação, o homem é produto das circunstâncias, ao mesmo tempo em que as transforma. Não há aprendizagem sem protagonismo do estudante, que constrói significados pela ação. Item a base filosófica, a escola será compreendida e respeitada em suas especificidades temporais e espaciais, ou seja, históricas. O currículo será organizado para atender às características das fases do desenvolvimento humano, os aspectos cognitivos, afetivos e psicomotores do estudante, e o trabalho pedagógico será flexível para assegurar o sucesso escolar. Item a base socioantropológica, fundamenta um currículo que considera os significados socioculturais da cada prática, no conjunto das condições de existência em que ocorrem, que envolvem o estudante e sua comunidade. Esta dimensão fornece os sistemas simbólicos que articulam as relações entre o sujeito que aprende e os objetos de aprendizagem. Item a base sociopsicopedagógica, firma um currículo que considera a relação entre desenvolvimento e aprendizagem, promove o desenvolvimento intelectual na relação com o mundo, compreende a escola como espaço de trabalho cooperativo e coletivo. Essas dimensões têm por base a relação da escola, de seus diferentes interlocutores com o local onde se encontra. Assim, a proposta pedagógica da escola é construída a partir da pesquisa socioantropológica, da articulação com as instituições e atores sociais locais que tenham vínculos com as comunidades do entorno da escola e das discussões feitas nos 4 segmentos que compõem a comunidade escolar, para contemplar a diversidade em seus aspectos sociais, culturais, políticos, econômicos, éticos, estéticos, gênero e étnico. O currículo da escola em tempo integral contempla os processos que se relacionam ao lugar e ao desenvolvimento sustentável, valorizando os saberes locais e os novos conhecimentos e, dessa maneira, resgatando a importância da escola para a comunidade onde está inserida, pode contribuir para a superação das desigualdades escolares e sociais. Constitui-se favorecendo a escolarização dos estudantes com deficiências nas turmas comuns e atendendo às diferentes necessidades dos estudantes, sem fragmentação e rupturas na construção do conhecimento e garantindo a interdisciplinaridade. Para além de considerar a criança e o adolescente em suas especificidades, próprias de sua fase de desenvolvimento e das relações que estabelece com o entorno, a escola em tempo integral tem como princípio orientador do trabalho pedagógico, a politecnia, a pesquisa, a relação parte-totalidade, a relação teoria-prática, o reconhecimento dos sabers, a interdisciplinaridade e a avaliação emancipatória. A politecnia é o conceito estruturante do pensar e do fazer pedagógico, que busca a formação integral do sujeito e materializa-se na indissociabilidade entre a formação intelectual, física e tecnológica, visando superar a fragmentação do conhecimento humano. Desenvolve-se, tendo o trabalho como princípio educativo, uma vez que é o trabalho o substrato pelo qual o ser humano produz cultura e transforma a natureza.
A noção de politecnia busca superar a dicotomia entre trabalho manual e trabalho intelectual, religando os elementos constitutivos do trabalho, os conhecimentos teóricos aos conhecimentos práticos, desvelando os processos pelos quais a vida material é produzida com vistas à transformação do indivíduo e à sua emancipação. Prepara o estudante para entender os fundamentos científicos das diferentes técnicas que serão encontradas por ele no seu percurso escolar, aproximando os diferentes campos do conhecimento por meio da ação-reflexão-ação. O primeiro passo rumo à proposta do currículo interdisciplinar é a mudança do paradigma de escola e da postura dos professores. A função da escola é de construir, pela praxis, uma nova relação humana, revendo criticamente o acervo de conhecimentos acumulados e tomando consciência da participação pessoal na definição de papéis sociais, quanto a conteúdos, metodologias e atividades. E também no que se refere à maneira de tratar o estudante e os componentes que devem ser estimulados, tais como a autoexpressão, livre, crítica, criativa e consciente, a autovalorização, reconhecimento da própria dignidade, a corresponsabilidade, iniciativa, participação e colaboração, a curiosidade e a autonomia. Na construção do conhecimento, estabelecendo uma rede de significação interdisciplinar. A qualidade da educação necessita de um currículo interdisciplinar e é alcançada via gestão participativa, trabalho em equipe, parceria e cooperação. Todos estes mecanismos visam superar o modelo individualista, fragmentado e centralizador de administração e de produção do saber. Uma prática escolar interdisciplinar tem algumas características que podem ser apontadas como fundamentos para a transformação curricular, e que exigem mudança de atitudes, de procedimentos e de posturas por parte dos professores e de todos os sujeitos envolvidos no processo educacional, tais como, item perceber-se interdisciplinar, sentir-se parte do universo e um universo à parte, resgatar sua própria inteireza, sua unidade, item historicizar e contextualizar os conteúdos, resgatar a memória dos acontecimentos, interessando-se por suas origens, causas, consequências e significações, aprender a ler jornais e a discutir as notícias, item valorizar o trabalho em parceria, em equipe interdisciplinar, integrada, tanto o corpo docente como o discente, estabelecendo pontos de contato entre as diversas áreas do conhecimento, componentes curriculares e as atividades do currículo, item desenvolver atitude de busca, de pesquisa, de transformação, de construção, de investigação e de descoberta, item definir uma base teórica como eixo norteador de todo o trabalho escolar, seja humanista, que tipo de ser humano se quer formar, psicopedagógico, que teoria de aprendizagem fundamenta o projeto escolar, ou relacional, assim como as relações interpessoais, a questão do poder, da autonomia e da centralização decisória na escola, item dinamizar as coordenações dos diversos coletivos, trabalho integrado com conteúdos afins, enriquecendo e atualizando planejamentos e plano de estudos dos diversos componentes curriculares barra áreas do conhecimento, item resgatar o sentido humano, o mais profundo e significativo eixo da interdisciplinaridade, perguntando-se a todo o momento, o que há de profundamente humano neste novo conteúdo. Em que este conteúdo contribui para que os estudantes se tornem mais humanizados. Item trabalhar o conteúdo contextualizado, organizando-o por meio de conceitos, temas geradores, pedagogia de projetos, unidades de trabalho. Estas possibilidades contribuem para superar a artificialidade da escola, aproximando-a da vida real e estimulam a iniciativa, a criatividade, a cooperação e a corresponsabilidade. Item desenvolver projetos coletivos na escola, garantindo a integração de conteúdos por meio do planejamento coletivo, tendo as características das fases do desenvolvimento humano, das áreas e dos componentes curriculares como referência. Um projeto surge de uma situação, de uma necessidade sentida pela própria escola e consta de um conjunto de atividades planejadas e empreendidas por iniciativa da escola e do seu coletivo em torno de um objetivo comum. Relação parte-totalidade, o desafio de compreender fatos e realidades amplas e complexas, a partir da escolha de conteúdos curriculares, demanda uma relação constante entre a parte e a totalidade. A contemporaneidade exige compreender a realidade e o conhecimento no seu movimento constante de ir e vir, da parte para o todo e do todo para a parte, como um processo de estabelecer limites e amplitudes de problemas e busca de alternativas de solução, bem como da compreensão de fenômenos. Constitui-se como processo e exercício de transitar pelos conhecimentos científicos e dados de realidade, viabilizando a construção de novos conhecimentos.
Relação teoria-prática é, genericamente, uma imposição da vida em sociedade. Não há intervenção humana na realidade com vistas a transformá-la sem uma prévia organização planejada com método e intencionalidade. Isso pressupõe uma íntima aproximação do pensamento e da ação, para resultar em transformação. A relação teoria-prática torna-se um processo contínuo de fazer, teorizar e refazer. Por um lado, a teoria constituída por ideias, hipóteses que levam a representações abstratas, constrói os conceitos que somente serão consubstanciados na prática. Quando submetida à realidade, a teoria apartada da prática social vira palavra vazia e sem significado. Já a prática, se exclusivamente considerada, se transforma em mera atividade para execução de tarefas, reduzida a um fazer repetitivo que pode se traduzir em automação, ou seja, em ação destituída de reflexão. Em um mundo caracterizado pela dinamicidade, em que as condições materiais renovam cotidianamente as relações sociais e produtivas, a prática que não se sustenta no conhecimento torna-se imobilista e conservadora. O diálogo permanente entre teoria e prática se constitui como fundamento da transformação da realidade, desde que consciente de sua condição socio-histórica, e consequentemente, de suas determinações sociais. Reconhecimento dos Seibers, a concepção pedagógica que orienta a construção curricular, afirma a centralidade das práticas sociais como origem e foco do processo de conhecimento da realidade, o diálogo como mediação de Seibers e de contradições entende que a transformação da realidade se dá pela ação dos próprios sujeitos. Em decorrência, assume a complementaridade entre todas as formas de conhecimento, reconhecendo que o saber popular se constitui no ponto de partida para a produção do conhecimento científico. Embora todas as pessoas exerçam atividades intelectuais ao pensar a realidade e organizar suas concepções a partir dos determinantes socioculturais que lhes conferem organicidade, é preciso reconhecer que a compreensão mais complexa da realidade supõe a superação do senso comum mediante a democratização do acesso ao conhecimento sistematizado. Assim, o saber popular será também o ponto de chegada do conhecimento científico. Por outro lado, se o conhecimento científico universalmente sistematizado não conseguir estabelecer o diálogo com indivíduos, grupos e suas realidades, levando-os a superar o senso comum, dificilmente será reconhecido e, portanto, corre o risco de não constituir significado que motive sua apropriação. A escola é o espaço de promoção do diálogo dos diferentes Seibers, reconhecendo seu poder de transformar a realidade, mas também os seus limites, oriundos de seu modo de produção, que reflete as desigualdades de acesso ao conhecimento e à cultura. Na perspectiva da correção das distorções historicamente dadas e responsáveis pelas dificuldades de acesso e permanência na escola, uma prática pedagógica comprometida com o enfrentamento das desigualdades define o caráter político da educação. Essa atitude significa colocar a praxis pedagógica no espaço mais permanente da sociedade, o espaço das lutas sociais pela emancipação do ser humano. A avaliação emancipatória é fundante do processo pedagógico desenvolvido na escola. Caracteriza-se por ser processual, diagnóstica, prognóstica, formativa e se pauta pela premissa de que todos são capazes de aprender. A concepção da avaliação emancipatória explicitada na escola em tempo integral incorpora os preceitos contidos na LDB e nas diretrizes curriculares nacionais, salientando-se a interdisciplinaridade e a ênfase no trabalho pelas áreas de conhecimento, cujas informações devem pautar o redimensionamento das ações pedagógicas, do coletivo de professores, para avançar no processo de construção da aprendizagem. A avaliação como processo obriga-nos a observar o estudante em diferentes situações, que expressam sua construção do conhecimento, considerando não só as suas produções em si, mas também as circunstâncias e condições de sua elaboração, que podem interferir favorecendo ou dificultando as aprendizagens. A investigação contínua sobre os processos da construção da aprendizagem demanda rigor metodológico, por meio de registros significativos que sinalizem as possibilidades de transformação. Investiga as construções já realizadas pelos educandos, investindo na autonomia, na autoria, no protagonismo e na emancipação dos sujeitos. Ainda, subjacente à concepção de avaliação emancipatória encontrasse o protagonismo do estudante, voltando-se todas as ações da escola para afirmar sua autoconfiança e autonomia com participação ativa na vida da escola, de sua comunidade, ampliando estas posturas para o todo social.
Na dinâmica educativa, a avaliação é diagnóstica, constitui-se em um instrumento de suporte do planejamento e da execução das atividades, que envolve professor e educando. É preciso avaliar permanentemente e processualmente. A avaliação é uma atividade que não existe nem sobrevive por si mesma, devendo estar sempre articulada com o processo de ensino e o projeto político-pedagógico. Assim, a avaliação diagnóstica tem caráter formativo, por considerar o processo educativo, com vistas a reorientá-lo. Considerando que o estudante é também sujeito responsável pelo seu ato de aprender, a autoavaliação, associada à avaliação do professor, é uma estratégia fundamental para a consistência do processo avaliativo. O sujeito constrói o seu conhecimento, consequentemente, constrói também sua avaliação e avalia a sua aprendizagem. Dessa forma, o próprio estudante está apto a dizer sobre o que está ou não aprendendo. O registro do processo de construção do conhecimento de cada estudante considera seu estágio de desenvolvimento, suas relações com o grupo onde se encontra, entendendo a construção do conhecimento enquanto síntese individual e coletiva, provisória. Neste sentido, é registrada em pareceres descritivos, os quais são elaborados pelo coletivo de professores que têm interface com o estudante, sua autoavaliação e a autoavaliação do professor. O parecer descritivo detalha descritivamente os conhecimentos. Deve incorporar as avaliações das atividades curriculares obrigatórias e eletivas nas áreas do conhecimento, item ao final de cada ano, é elaborado o parecer descritivo, final, o qual indicará de forma global os diferentes elementos do percurso escolar do estudante, detalhando seus avanços e dificuldades a serem trabalhadas na sua construção do conhecimento, item plano pedagógico, deve ser elaborado o plano pedagógico específico para cada estudante que detalhe o acompanhamento do seu percurso escolar e as ações necessárias para que os professores planejem o trabalho pedagógico para a superação das dificuldades apresentadas pelo estudante. Constitui-se em um conjunto de atividades pedagógicas específicas, planejadas, executadas e acompanhadas pelos professores, durante o processo de aprendizagem, tendo por objetivo a superação das dificuldades constatadas e registradas no parecer descritivo. Item conselhos de classe participativos são espaços de diálogo sistemáticos, bimestrais/trimestrais, os quais têm a finalidade de acompanhar o desenvolvimento e a aprendizagem individual e coletiva dos educandos. Conta com a participação da equipe diretiva, de professores das áreas do conhecimento e das atividades curriculares obrigatórias e eletivas, de estudantes, de pais e de funcionários. Constitui-se em mais um momento da reflexão de todas as áreas do conhecimento sobre o processo de aprendizagem das turmas e dos estudantes, com a respectiva ação propositiva para a redefinição do trabalho docente junto aos estudantes. O projeto político-pedagógico da escola em tempo integral é construído a partir da pesquisa socioantropológica, da articulação com as instituições e atores sociais locais que tenham vínculos com as comunidades do entorno da escola e das discussões feitas nos quatro segmentos que compõem a comunidade escolar, para contemplar a diversidade em seus aspectos sociais, culturais, políticos, econômicos, éticos, estéticos, étnico e de gênero. 3. O projeto político-pedagógico da escola em tempo integral deve, item promover a permanência do estudante na escola, criando as condições de melhor aprendizado, item proporcionar aos estudantes ações e exercícios no campo social, cultural, esportivo e tecnológico dentro da escola e em ambientes coletivos diversificados, item favorecer a interdisciplinaridade e a transdisciplinariedade, fazendo com que ocorra a articulação entre o núcleo comum curricular e as demais atividades desenvolvidas. Na escola, item incentivar a participação da comunidade no processo educacional, promovendo a construção da cidadania, item adequar as atividades educacionais à realidade local, item proporcionar ao estudante experiência educativa que possibilite o desenvolvimento integral, considerando os aspectos cognitivos, motor, social, emocional e cultural, item conceber a escola enquanto espaço de socialização, onde o estudante possa experimentar uma vivência coletiva e formular uma concepção de mundo, de sociedade e de cidadania, item possibilitar o acesso à tecnologia da informação e incluir a educação alimentar e nutricional no processo de ensino e aprendizagem. A educação inclusiva nas escolas em tempo integral deve contemplar as características da fase de desenvolvimento das crianças e adolescentes, promovendo e possibilitando seu acesso à aprendizagem e ao convívio com seus pares.
A concepção de formação continuada do coletivo de professores e gestores que atuam na escola em tempo integral considera ações de estudo, reflexão, discussão, análise do contexto onde se encontra a comunidade escolar, a compreensão de que cada estudante tem seu próprio ritmo e necessidades quanto à construção da aprendizagem e o ensino e a aprendizagem em jornada ampliada na qual o trabalho pedagógico nos turnos deve estar integrado. Formação é premissa constante do trabalho do professor e do gestor. Deve centrar-se na valorização dos saberes e da prática docente com permanente reflexão sobre o cotidiano escolar e sobre as transformações do conhecimento. Em uma perspectiva emancipatória, deve contemplar, simultaneamente, os aspectos pedagógicos, as diferentes áreas do conhecimento, a identificação do que motiva e interessa ao estudante, as metodologias mais adequadas para o sucesso escolar e a utilização dos recursos. Como o processo de aprendizagem e construção do conhecimento é mutável, provisório e está em constante aperfeiçoamento, a formação continuada enfatiza-se no estudo das teorias educacionais, das novas metodologias de ensino e informações atualizadas sobre as áreas do conhecimento acompanhada da experimentação, sendo processo ininterrupto e intencional para o aperfeiçoamento da prática pedagógica junto aos estudantes. A escola em tempo integral apresenta espaços/tempo que possibilitam a ressignificação da prática docente, a qual permite a produção coletiva de conhecimento, e um ensino voltado para a formação integral do cidadão. Estabelecer criteriosamente quais as formações a serem planejadas para o ano letivo implica no conhecimento das necessidades dos estudantes, dos temas que devem ser abordados ou aprofundados pelos professores, de uma postura problematizadora para que a ampliação do tempo escolar se constitua de fato como possibilidade de formação integral dos sujeitos envolvidos nos processos de ensino e de aprendizagem. A concepção de escola em tempo integral reconhece o estudante enquanto ser uno, não fragmentado, e entende que todos os seus aspectos, afetivo, cognitivo, físico, social dentre outros, devem estar presentes no planejamento das atividades da escola. O espaço escolar deve ser acolhedor, prazeroso, um permanente convite desafiador para que as crianças e jovens reconheçam este lugar como lugar de encontro, para exercer direitos e deveres de cidadão. É nesta perspectiva que o gestor e a equipe diretiva, juntamente com o conselho escolar, abrem espaços para uma gestão participativa, que tenha por centralidade a construção do conhecimento dos estudantes, a qual passa por fomentar as condições físicas necessárias para este atendimento, a permanente formação dos professores, o cuidado com as relações entre os diferentes segmentos, firmando a solidariedade e o compromisso de todos que estão envolvidos no processo educacional. Revisitar cotidianamente os princípios e fundamentos da escola, reordenar os planejamentos, avaliar quais as prioridades, os pontos de estrangulamento, superar os entraves à aprendizagem são algumas das importantes responsabilidades do gestor e sua equipe, que se somam para estabelecer as condições coletivas para o atendimento das necessidades dos estudantes. Neste sentido, o sistema de avaliação institucional é importante instrumento para visualizar cada parte e o todo da escola. Importante instrumento para desencadear o planejamento e as ações para o sucesso do processo de aprendizagem dos, as, estudantes. O gestor e a equipe pedagógica devem realizar as intervenções necessárias para que a escola desenvolva, de fato, uma proposta político. Pedagógica na qual o currículo ofereça aprendizagens significativas aos estudantes, na qual o currículo assuma papel articulador entre a cultura local e a diversidade planetária. Reafirma, assim, a importância da dimensão cultural no processo educacional, pensando a escola como dinamizadora da cultura, de sua expressão e a elaboração e apropriação dos saberes pelos, as, estudantes, com diálogo permanente com todos os segmentos da comunidade escolar de forma corresponsável. O coordenador pedagógico é sempre um articulador do trabalho pedagógico, deve privilegiar o planejamento coletivo entre os professores de diversas áreas do conhecimento, oportunizando a socialização de experiências, o enriquecimento das ideias, a criatividade e múltiplos olhares da/para a realidade. Nesta perspectiva, o planejamento é ato coletivo, interativo, com a articulação e o envolvimento de todos os profissionais por um objetivo comum, as aprendizagens. Os professores realizam planejamento coletivo, dialogando com as diversas áreas do conhecimento, estabelecendo condições para a socialização de experiências, o enriquecimento das ideias, análise das dificuldades encontradas pelos estudantes e caminhos para sua superação.
O trabalho coletivo é promotor da socialização dos sabers e das condições para o sucesso dos estudantes, estimulando os professores ao estudo, buscando as estratégias e metodologias mais adequadas para o trabalho escolar. Conforme as características de cada escola, o coordenador pedagógico deve estabelecer, junto aos professores da classe comum e dos profissionais que atuam nas salas de recursos, a necessária articulação para que os estudantes possam desenvolver suas aprendizagens tendo pleno acolhimento na classe comum. Assim, reafirmar a escola enquanto espaço prazeroso de construção do conhecimento espelha a responsabilidade com uma educação de qualidade social, voltada para a inclusão que não pode prescindir de instrumentos para análise da realidade, das necessidades dos estudantes, dos professores, dos funcionários e da ação responsável e comprometida dos gestores, das equipes diretivas, do coletivo de professores, dos estudantes, dos pais e responsáveis. 4. A escola em tempo integral firma, item metodologia que considera as diferenças individuais e as características e necessidades de cada fase de desenvolvimento do estudante, item matriz curricular flexível, que estabelece interface entre a formação geral e as atividades curriculares obrigatórias e eletivas. Item duração do tempo escolar de 8 horas diárias, para todo o ensino fundamental, acompanhada de alimentação escolar adequada à ampliação do tempo do estudante na escola, item organização do espaço, preferencialmente, em salas ambientes, item participação permanente de professores, estudantes e gestores nas diferentes atividades propostas no projeto político-pedagógico, item integração permanente com a cultura e comunidade local, item a construção de espaço/tempo escolar que possibilite ao estudante compreender-se enquanto construtor de sua existência e da sociedade, assegurando as condições para a construção e realização de seu S, projeto S, de vida, afirmando os valores, o mundo do trabalho, a cidadania, e tem compromisso com a aprendizagem de todos os as estudantes e com a redução dos índices de evasão e repetência. O planejamento e a organização da escola em tempo integral considera as faixas etárias dos estudantes e contempla suas necessidades, numa organização espaço/tempo que atenda suas peculiaridades, infância de 6 a 8 anos de idade com o primeiro contato com a escola, o grupo de colegas, os professores onde inicia o processo de ampliação da socialização. Neste momento, a alfabetização e o letramento exigem prática pedagógica centrada no lúdico. Segundo a infância situada entre os 9 e 11 anos de idade, ocorre a consolidação das relações estabelecidas na primeira fase e inicia-se a fase das operações concretas, da aquisição intelectual e da introspecção, das dúvidas, das perguntas e de um certo grau de reflexão. Adolescência entre os 12 e 14 anos de idade, fase conhecida como fase de transição entre adolescência e jovem, onde seus processos de pensamento à semelhança aos dos adultos é a fase da abstração e da construção de hipóteses. 5. As aprendizagens devem contemplar, na infância de 6 a 8 anos de idade, nos 3 primeiros anos do ensino fundamental, devem possibilitar ao estudante, item a alfabetização e o letramento. Item o desenvolvimento das diversas formas de expressão, que incluem o aprendizado global e interdisciplinar, item o espaço de apropriação e produção de conhecimento, onde o afeto, cognição e ludicidade caminhem juntos e integrados, item mobilidade nas salas de aula e atividades que levem os estudantes a explorar mais intensamente as diversas linguagens, da literatura, das artes e a utilizar materiais que ofereçam condições de raciocinar e criar manuseando e explorando as suas características e propriedades. Na segunda infância, dos 9 e 11 anos de idade, item o planejamento pedagógico deve levar em consideração as diferentes áreas do conhecimento na perspectiva interdisciplinar, item o desenvolvimento das diversas formas de expressão inclui o aprendizado global e interdisciplinar da língua portuguesa, da literatura, da música e das demais artes, da educação física, da matemática, das ciências da natureza, da história e da geografia, item na execução do planejamento pedagógico devem ser adotadas estratégias de trabalho que favoreçam a constituição de grupos, onde se desenvolvam a cooperação, a participação, a formação de opiniões próprias e a solidariedade, na adolescência entre os 12 e 14 anos de idade, item o planejamento pedagógico deve considerar as várias formas de expressão que estão associadas ao aprendizado interdisciplinar das áreas do conhecimento conforme a Base Nacional Comum, item os professores devem elaborar o planejamento pedagógico e adotar estratégias interdisciplinares para que os estudantes possam construir sistemas e teorias, efetuar operações,
pensar em termos abstratos, formular hipóteses e testá-las sistematicamente, item o atendimento pedagógico se dá por meio de áreas do conhecimento e seus componentes curriculares. O currículo da escola em tempo integral apresenta a formação geral articulada e integrada às atividades curriculares obrigatórias e eletivas. Formação geral, linguagens, língua portuguesa, língua estrangeira moderna, arte, educação física. Ciências humanas, geografia, história, ensino religioso, ciências da natureza e matemática. Terminado, pessoal. Lembrando, estou investindo em uma plataforma onde estou dobrando meu capital em no máximo 6 meses. Não é pirâmide, não é balela, você apenas compra cursos de mercado financeiro onde existem pacotes a partir de R$ 99 e este investimento volta para você dobrado em forma de cashback diário. Estou tendo lucro de 1,5% ao dia. Se tiverem interesse em conhecer melhor, tem vídeos no canal ou pode comentar abaixo do vídeo que respondo e explico tudo. Tenho comprovantes de todas as operações e saques para comprovar que funciona, link para a plataforma na descrição. Cadastre-se e conheça. O cadastro é gratuito. Obrigada, pessoal, e até o próximo vídeo.